Olá, vamos aprender o som das letras? Letra A, cadê você? Onde está você? Esse é o A de abelha, A de avião. Muito bem, parabéns. A. Letra E, cadê você? Onde está você? Esse é o E de escada, E de elefante. Muito bem, parabéns. Letra E. Letra I, cadê você? Onde está você? Esse é o I de ilha, I de igreja. Muito bem, letra I. Letra O, cadê você? Onde está você? Esse é O de ovelha, O de orelha. Muito bem, parabéns. Letra O. Letra U, onde está você? Cadê você? Esse é U de urso, U de urubu. Muito bem, letra U. Agora que já aprendeu o som das letras, vamos aprender a traçá-las? Pegue um prato com areia ou farinha e trace cada letra, utilizando o dedo indicador.